Bom dia a todos. Maravilha, pessoal. Privilégio poder compartilhar com os irmãos alguma coisa que a gente vai aprendendo aí na caminhada, nessa classe aqui tão importante para a nossa igreja, né, para a caminhada dos crentes nessa terra. Então, o tema que me foi dado, o Thiago já disse, é a família e a evangelização do mundo. E quando eu pensei nesse tema, eu confesso que foi difícil definir a maneira que eu iria trabalhar. Eu poderia chegar, por exemplo, aqui, não seria de proveito nenhum, seria muito proveitoso se eu chegasse aqui e falasse de métodos que nós podemos implementar na nossa família para nós evangelizarmos pessoas, a começar pelos nossos vizinhos. E são vários esse tipo de métodos nós falarmos sobre eles, né? Sobre como criar pontes com os nossos vizinhos, como lidar, como tratar os nossos familiares para que nós consigamos abrir os nossos lábios e falar do Evangelho, como nós podemos investir como família em missões e coisas dessa natureza. Nós poderíamos pensar sobre isso. Entretanto, pensando e orando, eu resolvi voltar para algo mais fundamental. E eu tenho convicção, e eu espero que fique claro isso hoje aqui também. Às vezes nem sempre a gente cumpre nossos objetivos ao falarmos, mas eu tenho convicção de que se voltarmos para o fundamento, compreendermos os fundamentos e lançarmos os fundamentos, a base, na nossa vida cristã como família, vocês vão criar os seus próprios métodos. Não vai precisar que eu venha aqui falar de métodos, você vai criar métodos melhores do que eu poderia falar aqui. Então é sobre isso que eu quero tratar hoje, tentar pensar no fundamento para que tenhamos famílias que de fato evangelizam o mundo, fazem diferença nesse mundo através da pregação do Evangelho. Obviamente vou passar, eu não participei das aulas anteriores, acho que eu participei de uma, porque eu também dou aula em outra classe, tento acompanhar os alunos bem de pertinho, mas devo passar algumas coisas que vocês já viram, mas vamos lá, vamos caminhar. Antes de começarmos de fato, queria indicar um livro aqui, tá certo? Para as famílias. Principalmente para os homens, mas toda a família pode ler, livro precioso. Eu tenho certeza que se lermos e aprendermos, acolhermos os conselhos aqui presentes, nós vamos ter famílias diferentes. Pastores da Família, Vuri Balkan, ok? Editora Monergismo, livro precioso. Se você não tem, compre e comece a ler. Pode ir devagarzinho, se quiser sentar e numa sentada ler o livro também, vale a pena ler, viu? E muitas das coisas que eu vou trabalhar aqui, eu vou tirar daqui também. Beleza? Fica a dica, quem quiser dar uma olhada depois, está aqui. Mas vamos lá então, pessoal. Eu queria pensar com vocês no plano de Deus, no plano de Deus neste mundo. E para isso, certamente vocês já leram esse texto por aqui, mas vamos lá em Gênesis. Queria caminhar através dos textos bíblicos. Hoje vamos dar uma passeada em alguns textos bíblicos para caminharmos para a nossa conclusão aqui da nossa aula. E para a tese, o que eu quero trabalhar de fato. Mas olhem em Gênesis capítulo 2, verso 18, primeiramente. Gênesis 2, 18. Está registrado o seguinte: disse mais o Senhor Deus: não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. É o que o texto diz para nós. Deus criou todas as coisas, no sexto dia ele cria o ser humano e ele resolve criar a mulher. Não era bom que o homem estivesse só, ele viu isso. Todos os outros animais tinham seus pares, ou todos os animais, melhor dizendo, e o homem não tinha. Então ele resolve criar a mulher que lhe seria auxiliadora idônea. Aqui está o projeto de família. Deus foi quem projetou a família, que começa o projeto, a ideia da família que foi feita pelo próprio Deus como base de uma sociedade, porque aqui foram os primeiros. Agora pulei lá para o verso 21, de 21 a 24 do capítulo 2. Está registrado assim: então o Senhor Deus fez cair pesado sono sobre o homem, e este adormeceu. Tomou uma das suas costelas e fechou o lugar com a carne. E a costela que o Senhor Deus tomara ao homem, transformou-a numa mulher e lhe a trouxe. E disse o homem:
Esta, afinal, é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Chama-se-á varoa, porquanto do varão foi tomado. 24, presta atenção. Por isso, deixa o homem pai e mãe, e se une à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. Percebem aqui? Vocês já falaram sobre isso aqui, né, Tiago? Certamente. Aqui nós temos o projeto de Deus sobre família. Foi Deus quem projetou, foi Deus quem fez. Homem e mulher. E a partir dele, a Bíblia mostra para a gente também que é criada a sociedade, através dos filhos, e filhos formam famílias também, e famílias vão desencadeando em outras famílias, e esse é o projeto de Deus. Voltem aí agora para o capítulo 1 de Gênesis, versos 27 e 28. Versos 27 e 28. Olha o que está escrito. Deixa eu só tirar aqui da pastinha. Versos 27 e 28. Criou Deus, pois, o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. Capítulo 2, nós temos a criação do homem mais detalhada. E aqui nós temos ela resumida. Homem e mulher criou a imagem e semelhança de Deus. Eu estou olhando aqui para vocês agora e estou vendo imagem e semelhança de Deus. Vocês, todos nós, somos imagem e semelhança de Deus. E aqui, no texto, nós estamos falando de um período pré-queda. Ainda não havia pecado. Nós somos imagem e semelhança de Deus manchadas pelo pecado. Os ímpios estão manchados, totalmente depravados. Nós também sofremos, estamos sendo refeitos novamente à imagem de Deus, porque cremos no Senhor, nós que cremos, estamos sendo santificados, aperfeiçoados, para sermos um dia como o nosso Salvador é. Inclusive seremos glorificados, até mesmo os nossos corpos. Mas até lá nós estamos sendo santificados à imagem de Deus. Mas aqui, no momento pré-queda, todos, exatamente, perfeitamente da maneira que Deus criou, homem e mulher, imagem e semelhança. E aí no verso 28 está registrado também: Deus os abençoou e lhes diz: sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. Pessoal, por que eu comecei com esse texto? Já que a gente vai falar sobre evangelização do mundo. Projeto de Deus ao criar o homem, assume mais semelhança, diferente de todas as outras criaturas, era que o homem se multiplicasse, fosse fecundo, e a imagem de Deus fosse espalhada pela terra. Aqui a gente já está falando da missão de Deus. Nós não estamos falando da nossa, antes de tudo. E até quando falamos da nossa, a nossa missão só é missão porque antes era a missão de Deus. Nós participamos da missão de Deus. Mas aqui está o início da missão de Deus, que era espalhar a sua imagem sobre a terra. Quando nós temos filhos, e aqui eu estou vendo carrinhos, minha filhinha está por ali, deve estar mamando para estar quietinha. Eu acho que é isso, estou vendo só a cabecinha. Mas imagem e semelhança de Deus sendo criado. Imagina num mundo pré-queda, que não houvesse pecado, Baruque. Todos perfeitamente sendo criados em imagem e semelhança de Deus. Agora a gente tem que aguardar a restauração de todas as coisas. Mas aqui a gente ainda cumpre missão. Então esse era o propósito de Deus, pessoal, desde o início. Com a queda, essa imagem de fato foi manchada. No ímpio e em nós, que éramos ímpios, mas mesmo crendo ainda estamos sendo santificados, como já disse. Mas faz-se necessário, meus irmãos, depois da queda, que o homem conheça e entre numa aliança de graça com Deus, para que a imagem de Deus seja restaurada nele. Se você está aqui hoje e ainda não entrou em uma aliança graciosa com Deus, se você ainda não creu no Senhor verdadeiramente, você precisa entrar nessa aliança. E aí você vai estar sendo refeito à imagem do Senhor. Percebe que toda a imagem de Deus na terra foi manchada, mas agora ela pode ser refeita. Ela pode ser refeita. Deus é um Deus de graça. Deus poderia ter acabado com tudo, mandado todos, vou usar o termo popular, com o quinto dos infernos, para que todos pagassem para toda a eternidade, mas Deus graciosamente resolve restaurar a sua criação. Resolve restaurar a sua criação. Então ele chama um povo, escolhe um povo para fazer aliança com esse povo. A começar por Adão, que merecia ser condenado, e ele não morre, não é condenado, mas Deus faz uma aliança com ele. Essa aliança se estende, nós vemos
Noé achando graça diante de Deus. Nós vemos posteriormente Abraão, que é feita a promessa de que ele seria pai de uma grande nação, das nações, dos povos. Nós vemos Moisés, todos eles como mediadores, Davi como mediadores de uma aliança graciosa de Deus com o povo escolhido, um povo que seria refeito à imagem de Deus. O plano de Deus inicial, por assim dizer, o homem fez besteira, caiu, mas o plano dele não é frustrado. E ele escolhe o povo para restaurar. E é interessante, pessoal, porque esse povo que Deus escolhe para restaurar, não só no nosso tempo nós vamos chegar lá, nós que vivemos na nova aliança, ele dá uma missão para o seu povo, mas desde a antiga aliança, desde sempre, o povo de Deus tem a missão de fazer com que a imagem de Deus seja multiplicada na terra, com que pessoas sejam feitas e refeitas à imagem de Deus. Vamos dar um salto lá para o Salmo 67 para mostrar isso para vocês através do Salmo. E aqui nós estamos falando de antiga aliança, que era o período em que o salmista vivia. E olha só que salmo precioso, pessoal. Salmo 67. Vinícius missionário, está aqui, Paulo, ele deve conhecer como Salmo das Missões, né, Vinícius? O pessoal costuma dizer, é o Salmo das Missões. Mas olha só a palavra de Deus para o povo que ele escolheu lá na Antiga Aliança, no Antigo Testamento. Seja Deus gracioso para conosco e nos abençoe e faça resplandecer sobre nós o rosto, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e exultem as gentes, pois julgas os povos com equidade e guias na terra as nações. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto e Deus, o nosso Deus, nos abençoa. Abençoe-nos, Deus, e todos os confins da terra o temerão. Louvado seja Deus, pessoal. Olha só que salmo maravilhoso. E é um salmo onde nós vemos o povo clamando pela presença do Senhor, o salmista clamando em nome do povo pela presença do Senhor. E a presença de Deus no meio do seu povo, o povo escolhido, o povo de Israel, essa nação, deveria levar outros povos ao conhecimento de Deus, à salvação, por conhecerem a Deus, eles se renderem a esse Deus e serem salvos. É o que o salmista diz, e sendo salvos, passarem agora a adorar a Deus, dando louvores ao Senhor, todos os povos louvando ao Senhor. Essa era a missão do povo de Israel. Através da lei de Deus, tendo sido alcançado por Deus, vivendo essa lei, refletir então a glória de Deus, de maneira que os povos seriam alcançados. De maneira que Israel, refletindo a glória de Deus nesse mundo, seria um lugar onde outros povos seriam atraídos para também adorar esse Deus. E nós vemos isso em certa medida no Antigo Testamento. Sim, o povo falhou, porque o povo idolatrou, o povo se misturou com outros povos. Quando eu falo de se misturar, é que eles passaram a idolatrar os ídolos que outros povos idolatravam, passaram a viver as práticas que os outros povos viviam. Então eles acabaram não cumprindo a missão deles, mas em certa medida sim. Quando nós olhamos, por exemplo, a genealogia de Cristo, nós vemos pessoas se tornando prosélitas, pessoas que não eram judias se tornando judias. O caso de Raabe, por exemplo, que se tornou judia, entrou para a genealogia do Senhor Jesus. Nós vemos o caso de Ruth. Nós vemos alguns casos nas escrituras de pessoas que não faziam parte do povo judeu, mas se tornou prosélito, se colocando debaixo das leis do povo de Israel. Essa era a missão do povo. Eles cumpriram bem parcialmente, mas era para ter cumprido de maneira mais ampla, mais abrangente. E se assim eles tivessem feito, mais povos seriam alcançados. Sendo assim, a imagem do Senhor sendo espalhada nessa terra e sendo multiplicada. Percebem o plano original de Deus? O plano original de que se multiplicasse a sua imagem e semelhança na terra, ele continua. Sim, com pessoas que deturparam essa imagem e pagarão por conta disso, assim não se renderem. Mas outras vão se rendendo. E o povo de Deus vai se multiplicando. O povo de Deus vai sendo restaurado, aqueles que ele escolheu, restaurado para que a sua imagem continue sendo vista, resplandecida nessa terra. Essa era a missão do povo de Deus. E é interessante, pessoal,
Porque o pontapé inicial da missão para o povo judeu não começava com os povos, começava dentro de casa. E aqui que a gente faz o link com a nossa turma aqui, né, tratando sobre casais, famílias, começava dentro de casa. Pulem aí alguns salmos, vamos lá para o salmo de número 78. Olha só o que diz o salmista. O povo tinha uma missão de refletir a glória de Deus, vivendo e sendo como Deus, porque a lei de Deus reflete o caráter de Deus, e o povo deveria refletir o caráter de Deus. O povo tendo essa missão, eles não cumprem exatamente. Mas para que essa missão fosse cumprida, tinha que começar dentro de casa. Benjamim, Mozaniel, tem que ser ensinado no caminho do Senhor. É lá que começa a missão. E começando ali, pode ter certeza que outros vão ser alcançados. Olha só o que diz o Salmo 78, que maravilha. A partir do verso 1, eu vou ler só até o verso 8. Escutai, povo meu, a minha lei, prestai ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei os lábios em parábolas e publicarei enigmas nos tempos antigos, dos tempos antigos. O que ouvimos e aprendemos, o que nos contaram nossos pais, não encobriremos a seus filhos. Contaremos à vindoura geração os louvores do Senhor e o seu poder e as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó, instituiu uma lei em Israel e ordenou a nossos pais que o transmitissem a seus filhos, a fim de que a nova geração os conhecesse, filhos que ainda hão de nascer, se levantassem e por sua vez os referissem aos seus descendentes, para que pusessem em Deus a sua confiança e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas que obedecessem os mandamentos e que não fossem como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante e cujo espírito não foi fiel a Deus. Pessoal, era isso que o povo deveria fazer em relação à sua casa. A missão começava lá. Mas o povo de Israel não cuidou nem da sua casa. O povo de Israel não ensinou as gerações que os sucederiam. O povo de Israel falhou na sua principal missão. As gerações que viriam não foram ensinadas no caminho do Senhor. Por isso que muitas e muitas vezes nós lemos o Antigo Testamento e vemos o povo se desviando. Em algum momento da história, o povo sendo fiel, mas quando os pais deixaram de ensinar os seus filhos, o natural, e é o que vemos acontecer, é o povo se desviando. É o povo tomando outros rumos. É o povo pecando contra Deus, ao invés de exaltar o nome do Senhor, ao invés de refletir a imagem do Senhor neste mundo. É o que aconteceu, pessoal. Vocês percebem a importância de começar em casa? Vocês percebem a importância de nós ensinarmos nossos filhos? De nós, homens, edificarmos nossas esposas, esposas edificarem os maridos no Senhor, na lei de Deus, na palavra do Senhor? Porque se isso não acontecer, a história de Israel é a nossa história. Quando nós lemos, eu particularmente quando leio o povo de Israel, eu peço perdão ao Senhor, porque eu me vejo lá no povo de Israel. Eu confesso que eu já li a Bíblia e falei, vou usar alguns termos que eu pensei, que povo burro. Vê as maravilhas do Senhor. O Senhor acaba de tirar o povo do Egito, atravessa o Mar Vermelho, faz grandes coisas, grandes sinais, e o povo faz um bezerro de ouro para adorar. Que coisa! Aí eu me vejo com os meus ídolos criados, com a minha soberba. Eu me vejo buscando o meu conforto, vivendo para mim mesmo, e eu falo, eu sou igualzinho ao povo de Israel. Assim como eles eram chamados ao arrependimento, eu sou chamado também ao arrependimento, para que a imagem do Senhor possa ser refeita. Vocês percebem como a Bíblia é mais atual, como dizia John Stott no Jornal de Amanhã de Manhã? A Bíblia é para nós hoje, inclusive o Antigo Testamento. Como alguns gostam de dizer, o Antigo Testamento caducou, não, a gente está no tempo da graça, entende tudo errado. Não, é para olhar para as Escrituras e ver o caráter de Deus e o que Ele requer de nós o tempo todo. Eu imagino que vocês devem ter passado também pelo
texto de Deuteronômio 6, né? Em algum momento aqui talvez vocês tenham passado. Mas eu queria pedir para vocês abrirem lá, não tem problema. É bom a gente rever algumas coisas. Deuteronômio 6, capítulo clássico aqui, bem conhecido. Entendam uma coisa, pessoal. O discipulado começa no lar. No lar, nossos filhos sempre estão sendo discipulados. A diferença é como. Né? O que difere é como eles estão sendo discipulados. Eles sempre estão aprendendo. Inclusive, esse texto de Deuteronômio mostra isso. Eu, apaixonado por esse assunto, escrevi minha monografia no seminário sobre discipulado. E tem um capítulo que eu falo dos filhos da aliança. E, obviamente, não poderia deixar de fora esse texto, tratar esse texto. E olha só que interessante. Vamos lá para o capítulo 6, eu vou dar uma resumida aqui. Vamos ler primeiramente do verso 4 ao verso 9. Deuteronômio 6, de 4 a 9. Muito conhecido esse texto. Diz assim: ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de toda a tua força. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás a teus filhos e delas falarás assentado em tua casa e andando pelo caminho e ao deitar-te, ao levantar-te. Também as atarás como sinal na tua mão e te serão por frontal entre os olhos e as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. Olha só que conselho, que ordem do Senhor preciosa para o povo de Israel. Começa em casa o ensino da lei, da vontade de Deus, para que o povo caminhe fiel. Seus filhos precisam ser ensinados. A sua casa precisa estar sendo ensinada. Vocês precisam conhecer esse Deus e a sua vontade. E assim vocês amarão Ele de todo o coração, de fato. E quando eu falo que o discipulado sempre está acontecendo, ele diz que é em todo o tempo. Lógico, tem um ensino formal onde você senta com a sua família, faz um culto doméstico, lê as escrituras. Nós devemos fazer isso. Mas tem um ensino informal. Você vive segundo a vontade de Deus e o seu filho está aprendendo. Meus irmãos, sendo pai agora, eu vejo, eu não posso fazer nada que ela está fazendo igualzinho. Tudo que eu faço, se ela me vê assoviando, ela está assoprando, tentando assoviar. Tudo que ela vê eu fazendo. É impressionante como nós ensinamos com o nosso exemplo. Aquilo que você dá valor na sua vida, seus filhos vão aprender e passar a dar valor. Se são os bens materiais aquilo que você é mais apegado e você dá valor, é por isso que você vai se irritar. É por isso que você vai querer disciplinar seus filhos quando de alguma maneira eles atrapalharem você ou fazerem com que você perca bens ou coisas dessa natureza. Aquilo que você dá valor em casa vai ficar escancarado. E seus filhos estão aprendendo. Seus filhos estão aprendendo. Se você, inclusive, for eu vou usar esse termo, um fariseu que apenas faz o culto protocolar todo dia, mas termina ali aquele culto, você não vive nada do que vocês aprenderam na palavra, seu filho vai também entender isso. Que as escrituras não passam de uma religiosidade, que você vai ali e faz algumas leituras, mas isso não implica em mudança na sua vida. Seus filhos vão aprender. É por isso que esse texto é tão importante para nós. Nós devemos compreender ele, porque começa dentro de casa. Se nós queremos ter famílias que evangelizam o mundo, que fazem diferença nesse mundo, tem que começar dentro de casa. Porque se não começar dentro de casa, não vamos evangelizar o mundo coisíssima nenhuma. Nós estaremos, pelo contrário, talvez precisando ser evangelizados. Então aqui está o fundamento. Para que a imagem de Deus, que foi manchada, quebrada, seja refeita, nós precisamos ensinar os nossos filhos, a nossa casa. Pais, quando eu falo pais aqui, pais e mães, se concentrem nisso. Se concentrem nisso nos seus lares. Vocês que ainda não têm filho, já pensem nisso para quando for ter. Mas comecem vocês dois também. Eu espero que teus filhos se edifiquem mutuamente. Vivam a vida como um do lar. Se são só dois, se é só um casal, vivam conforme a vontade de Deus. E você vai estar ajudando sua esposa. Você, esposa, vai estar ajudando seu esposo para que a imagem do Senhor seja feita e ele seja aperfeiçoado à imagem de Cristo. Agora pulem lá para o verso 20 do capítulo 6, ainda em Deuteronômio. Verso 20. Quando teu filho no futuro te perguntar, dizendo,
dizendo: que significam os testemunhos, estatutos e juízos que o Senhor nosso Deus vos ordenou? Então, e aqui eu queria que vocês prestassem muita atenção. Percebam. Quando perguntarem para vocês das leis, e aqui a gente pode abranger a escritura toda, a vontade de Deus, ou até por que você faz o que você faz, pai. Eu sei que está na Bíblia, mas por que você faz isso? Aí ele diz, verso 21, então dirás a teu filho: eram servos de Faraó no Egito, porém o Senhor de lá nos retirou com poderosa mão. Aos nossos olhos fez o Senhor sinais e maravilhas, grandes e terríveis, contra o Egito e contra Faraó e toda a sua casa. E dali nos tirou para nos levar e nos dar a terra que sob juramento prometeu a nossos pais. Pessoal, aí ele conclui aqui no verso 24: o Senhor nos ordenou cumpríssemos todos estes estatutos e temêssemos o Senhor, nosso Deus, para o nosso perpétuo bem, para nos guardar em vida como tem feito até hoje. Será por nós justiça quando tivermos cuidado de cumprir todos estes mandamentos perante o Senhor nosso Deus, como nos tem ordenado. Isso aqui é muito importante nós entendermos. Eu li o verso 21 e 24. E o que que Moisés diz aqui, registra, que o povo deveria lembrar os seus filhos? Vou resumir com a seguinte palavra: lembrem-se da redenção. Lembrem-se da redenção. Sabe por que que vocês fazem o que vocês fazem? Sabe por que nós vivemos da maneira que vivemos? Sabe por que nós cumprimos os mandamentos que cumprimos? Porque Deus nos redimiu, porque Deus nos libertou. Nós éramos escravos no Egito, nós éramos escravos de Faraó, e Deus nos libertou. E aquela libertação do povo de Israel nesse período aponta para a grande redenção que o Senhor nos deu, e nós vamos falar dela um pouco mais à frente. Mas percebam que é necessário que se volte para o fundamento. É necessário que se volte para o fundamento. Você não ensina puramente a lei para os seus filhos, e esse é um erro que nós cometemos. Nós temos que ensinar o Evangelho. Nós temos que ensinar a graça, sobre a graça de Deus, sobre o ato gracioso de Deus. Porque quando começamos com a lei, nós estamos errando. E vamos formar e discipular, formando assim legalistazinhos, que até vêm para a igreja, que até estão aqui todo domingo, que até são criados aqui, no ambiente de igreja, mas não entenderam nada sobre o fundamento das Escrituras, que se trata dessa grande história redentiva de um povo. Meus irmãos, como isso é importante, quando nós vamos... Essa é a motivação, irmãos, para que nós cumpramos a lei de Deus. Essa é a motivação para que nós olhemos para as Escrituras e se torne prazeroso vivermos todas essas verdades. Se nós não entendemos quem nós éramos, para onde nós íamos e de onde o Senhor nos tirou e para onde Ele nos leva, nos reconciliando com Ele, nos fazendo nos achegar à presença dEle agora, por graça, por meio de Cristo, não faz sentido viver essas coisas. Vamos ser legalistas. Quando nós olhamos para Êxodo 20, capítulo 20, conhecido também, onde é dado os mandamentos ali no Sinai, nós olhamos para os 10 mandamentos, que é um resumo da lei de Deus, resume toda a vontade de Deus, em toda a Escritura, que é a lei moral de Deus. É interessante porque são 10 mandamentos, mas o primeiro mandamento ele começa no verso 3, porque antes do verso 3 nós temos um prólogo, nós temos uma introdução, e essa introdução é bem conhecida, principalmente o verso 2, que diz: eu sou o Senhor teu Deus, que te livrei, te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Vocês percebem que antes é dada a mensagem de redenção, de salvação, para que depois seja dada a lei, porque aí a lei passa a fazer sentido. O Senhor me libertou, o Senhor me livrou da morte, o Senhor me deu vida, agora eu vou viver essa vida segundo a sua vontade. Essa lei que é boa, perfeita, que restaura a alma, agora vai fazer sentido essas verdades para mim. Mas quando eu entendo quem Deus é, o Deus gracioso, quem eu sou, o merecedor de condenação, mas que fui alvo da graça de Deus, fazia sentido a lei, os 10 mandamentos do povo de Deus, quando eles entendiam a introdução, o verso 2 de Êxodo 20. E nós temos que entender hoje também
E aqui é o cerne da nossa aula, pessoal. Não adianta falarmos de missão, não adianta falarmos para evangelizarmos, darmos um monte de método para as nossas famílias, se nós ainda estamos precisando nos firmar no Evangelho e entender essa mensagem preciosa. Agora, a partir do momento que nós nos firmarmos nela, pode ter certeza que você não vai perceber e você vai estar junto com a sua família evangelizando outros. Pode ter certeza disso. Fazendo a transição para a nova aliança e ao período que nós vivemos, que foi iniciado com a morte e ressurreição de Cristo, com o derramamento do seu sangue, onde ele mesmo, quando parte antes de ir para a cruz, parte o pão e distribui ali um cálice, compartilha com o seu povo, ele fala: esse é o sangue da nova aliança. Já apontando para o derramamento do seu sangue, onde seria iniciada uma nova aliança com o seu povo. Nós vivemos nesse período. E na nova aliança, pessoal, é interessante porque a maneira de fazer missão, de certa forma, ela muda em algum aspecto. Se antes o povo deveria vir de fora e ser introduzido, fazer parte do povo judeu, inclusive das leis, não só morais, que essas inclusive continuam para nós hoje, mas eles deviam também se submeter à lei civil do povo de Israel e também às leis cerimoniais, agora não é mais assim que funciona. Agora somos nós. Somos nós que vamos aos povos. Somos nós. Não mais atraímos, mas agora nós vamos e alcançamos os povos. É o que devemos fazer. Então, nós podemos abrir lá no texto conhecidíssimo também. Só estou falando de texto conhecido aqui, né? Mateus 28. Eu estou falando o que vocês já sabem, pessoal. Mateus 28. A grande comissão que o Senhor dá para o seu povo. É sempre bom ler, reler. É sempre bom ler e ler a Bíblia e firmar essas verdades no coração. Mas percebam qual é a nossa missão como igreja, como povo de Deus. Essa é a nossa missão dada por Deus. Viver a vontade dele, vivendo a vontade dele agora, nós devemos alcançar os povos. Verso 18 ao verso 20. Mateus registra, palavras do Senhor Jesus, antes de ser assunto aos céus. Jesus, aproximando-se, falou-lhes dizendo: toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Louvado seja Deus. Estou olhando aqui para cada um de vocês, e vocês como igreja, têm essa missão. Vocês têm a missão de fazer discípulos de todas as nações. E mais uma vez eu digo, a missão começa dentro de casa. A missão começa no seu lar. Cada um de vocês aqui, homens, que estão me olhando nesse exato momento, cada um de vocês tem uma paróquia para tomar conta. Cada um de vocês tem uma igreja, uma congregação, que é o seu lar. Você é pastor. E como pastor, assim como aqui, nós o tempo todo temos que exortar o povo de Deus para que cumpra a missão. Você dentro da sua casa tem que liderar a sua casa para que a sua casa cumpra a missão. Aqui eu já me faço uma pergunta que vem ao meu coração e eu compartilho com vocês. Como família, vocês têm cumprido a missão? Se fosse para falar sobre escrever, redigir uma resolução de vida para a sua família, qual é a resolução de vida da sua família? Será que você colocaria lá viver para nós mesmos? O que será que hoje, como você tem vivido, refletiria no papel ao registrar uma resolução de vida? Angariar bens o quanto nós pudermos, melhorar o currículo de todos os membros dessa família. Qual será que é a resolução da sua vida? Ou será que dentro da resolução da sua vida está fazer discípulos de todas as nações? Alcançar os povos. Alcançar aqueles que estão perdidos. Aqueles que ainda não foram libertos, como eu fui. Qual será que tem sido a missão lá na sua igreja, pastor? Nós temos que pensar sobre isso, pessoal. Porque isso é mandamento de Deus também.
Aqui nós temos imperativos sobre fazer discípulos. Nós temos que cumprir. É mandamento de Deus para as nossas vidas. Deus comissiona a igreja para a evangelização dos povos. Em Marcos 16, pulem para Marcos. Marcos 16, 15 e 16. Vou ler só mais esse aqui sobre a grande comissão. Se vocês quiserem ler em Lucas, João, em Atos dos Apóstolos, vocês podem ir lá depois também. Porque o mesmo Senhor Jesus, antes de ser assunto aos céus, dá a missão para o povo em todos esses evangelhos. Mas olha só que interessante. Capítulo 16, versos 15 e 16. Palavras também do Senhor Jesus. E disse-lhes: ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda a criatura. Preguem o evangelho. Quem crer e for batizado será salvo. Quem, porém, não crer será condenado. Meus irmãos, meu coração treme diante dessa verdade. As pessoas que eu sento diariamente, constantemente, da minha família, que não conhecem o Senhor, elas serão condenadas se elas não crerem e forem batizadas. Seus amigos que vocês, final de semana, se reúnem para fazer churrasco, para conversar, para se alegrar, se eles não crerem no Senhor, eles serão condenados. Seu vizinho, talvez você tenha apreço lá por ele, e mesmo não tendo apreço, você deve buscar amá-lo. Se ele não crer no Senhor, ele será condenado, mas se ele crer, ele será salvo. A fé vem pelo ouvir a palavra de Cristo. O que nós temos feito? O que nós temos feito? Nós temos que ser famílias missionárias que alcançam. Mas aí eu volto para o cerne e queria trabalhar o cerne com vocês. A missão, pessoal, esteticamente ou externamente, ela pode acabar sendo feita por nós, ainda que nós não sejamos crentes e estejamos firmados verdadeiramente no Evangelho. Pode ser que isso aconteça. É aquilo que a gente chama de ativismo. Por exemplo, nós temos viagem missionária. Por conta da pandemia, nós não estamos fazendo. Mas na viagem missionária, vai gente que muitas vezes nós não sabemos se são crentes realmente. E elas aprendem a evangelizar, aprendem a anunciar a mensagem. E elas podem anunciar e Deus pode usar para converter corações. Então, nós que fazemos parte de uma igreja local, pode ser que mesmo não entendendo o Evangelho, nós ainda falemos do Evangelho. Mas agora eu queria dizer o seguinte: se nós entendemos e cremos no Evangelho, nós vamos evangelizar. A diferença está no seguinte, não sei se eu me fiz entender. Tem como você fazer sem ser, mas se você é, você vai fazer. Vocês entendem a diferença? Um ativista é esse, um ativista que muitas vezes não entendeu, ele não é um cristão genuíno, mas ele ainda consegue pregar. Mas vai ser por um tempo, ele não vai ter muito ânimo para isso, ele é só um ativista. Agora, se você compreendeu o Evangelho, se você entendeu o que o Senhor fez por você, a grande salvação, é natural que você pregue. Você não vai reter para você mesmo. Essa mensagem é grande demais, pessoal. Essa mensagem é grande demais. E quando nós pregamos e quando nós anunciamos e pessoas também se convertem e creem no Evangelho, a imagem de Deus está sendo novamente multiplicada na terra. Olha lá a missão lá no início, continuando a ser cumprida. E nós podemos participar dessa missão maravilhosa. Que privilégio glorioso. Vouribal Kahn diz o seguinte neste livro aqui, uma citação dele. Olha só que interessante. Por isso que é importante começar dentro do lar. É importante começar na sua casa. A família é a pedra angular da sociedade. Tem-se afirmado que o que acontece com a família repercute no mundo. É possível afirmar também que o que acontece com o pai repercute na família. Então aqui ele está dando um puxão de orelha nos pais, ou nos pais na figura paterna. Mas aqui eu queria estender para as mulheres, como tem caminhado o seu lar. Será que nós, os nossos lares, estão fundamentados de fato no Evangelho, a ponto de a igreja estar sendo impactada, e a igreja está sendo impactada, fundamentada no Evangelho, o mundo tem sido impactado? Meus irmãos, nós podemos olhar para o mundo à nossa volta. Se não estiver acontecendo diferença a partir das nossas vidas, é porque é o nosso lar está precisando de arrependimento, é
porque o nosso lado está precisando tomar um novo rumo. É porque talvez nós tenhamos abandonado o primeiro amor. Talvez seja porque nós tenhamos tirado os pés da rocha, do fundamento, que é o Evangelho. O Evangelho de Cristo. O centro da mensagem do Evangelho é Cristo. E às vezes nós tiramos o pé. E quando tiramos o pé, nós vamos nos tornar infrutíferos. O mundo não vai ser evangelizado coisa nenhuma. Por isso nós devemos olhar para o nosso lar. Precisamos firmar nossa família no Evangelho, pessoal. Precisamos pregar o Evangelho para nós mesmos todos os dias e pregar dentro de casa todos os dias. Inclusive, eu queria dizer para vocês, se vocês fazem culto doméstico e leem a Bíblia, seja sequencialmente, pessoal, o Evangelho tem que ser visto. O Evangelho está em todas as páginas das Escrituras. O Evangelho é o cerne. Tudo está apontando para essa mensagem. Tudo está apontando para as boas novas. Tudo está apontando para um Deus que redime o povo. Tudo nas Escrituras. Nós devemos, inclusive, nos aprofundar para conseguirmos extrair o real sentido dos textos, a profundidade dos textos bíblicos, para que nós sejamos alimentados e alimentemos nossa família. Talvez esse seja um ponto para nós pararmos e pensarmos se não é por isso que não estamos tão fundamentados, ou estamos deixando nossos pés vacilarem e eles estão saindo desse fundamento das Escrituras, que é essa mensagem gloriosa de salvação. Olha o que diz Charles Spurgeon: negligenciar a instrução da nossa descendência é pior que estupidez. A religião da família é necessária para a nação, para a própria família e para a Igreja de Deus. Quem dera os pais despertassem para um senso de importância dessa questão. É um dever agradável falar de Jesus para nossos filhos e filhas, e mais ainda porque isso tem se mostrado uma obra aprovada, pois Deus tem salvado os filhos por meio das orações e admoestações dos pais. Pessoal, nossos filhos precisam de salvação. Nossos filhos precisam do Evangelho. Está vendo aquela menininha doce, bonitinha, ali atrás, é pecadora e ela precisa do Evangelho. Ela precisa. Eu creio e, obedecendo ao Senhor, a batizei, creio que ela é filha da aliança, mas eu preciso cumprir o meu papel. Eu preciso ensinar o Evangelho para ela. Eu preciso ensinar as Escrituras, não a lei de Deus, puramente a lei de Deus, mas o Evangelho como fundamento, para que faça sentido ela cumprir a lei de Deus. O Evangelho para que ela tenha prazer em viver essas verdades, para que ela não consiga ter satisfação se não for viver essas verdades. Ela precisa compreender e crer no Evangelho. Eu preciso pregar para ela, nós precisamos pregar para nós mesmos, uns para os outros e para os nossos filhos. Nós precisamos pregar. Como tem caminhado o seu lar? Lares fortes, pessoal, quando eu falo fortes, é fundamentado no Evangelho, redundará em igrejas fortes. Lares fortes redundarão em igrejas fortes. Igrejas fortes impactarão o mundo. Famílias fortes impactarão outras famílias. Mas para isso precisamos nos firmar no Evangelho. No Evangelho, pessoal. Por isso que eu não quis tratar aqui somente de métodos, de falar como devemos evangelizar nossos vizinhos. Se isso aqui não estiver fazendo parte do centro das nossas vidas, das nossas famílias, não faz sentido eu falar aqui sobre métodos para evangelizarmos o mundo. Olha só o que diz o teólogo Michael Horton: o cerne do cristianismo são as boas novas. Pensem nisso. Evangelho são boas novas. Esse é o significado da palavra evangelho. O cerne do cristianismo são as boas novas. Ela vem não como uma tarefa para realizarmos, missão para cumprirmos ou tática para seguirmos com a ajuda de life coaches. São conselheiros profissionais. Porém, como um relato de que outra pessoa já realizou, cumpriu, seguiu e alcançou tudo para nós. Essa é a mensagem do Evangelho. O Evangelho é uma mensagem. É a boa notícia. Pensem comigo, pessoal. Teria notícia maior, mais valorosa, melhor notícia para nós seres humanos que pecamos contra Deus,
que estávamos fadados a pagar pelos nossos pecados, sermos condenados para toda a eternidade, teria melhor notícia do que a notícia de que o próprio Deus encarnou. Ele veio a esse mundo. E por nos amar, Ele entregou a sua própria vida numa cruz, levando sobre si os nossos pecados. De tal forma que nós que cremos, se nós cremos, nossos filhos crerem, nós somos justificados. Ele recebe a nossa culpa e nós recebemos a sua justiça. De maneira que diante de Deus, nós agora temos reconciliação. De maneira que diante de Deus, nós somos tidos como justificados. Ele olha para nós e vê Cristo. E agora nós temos paz com Deus, podemos viver para Ele desde já e agora. E ainda aguardamos essa comunhão que será vivida de maneira plena. E aguardamos não como uma possibilidade, mas como uma certeza nós que cremos nele. Isso é a mensagem do Evangelho. Essa é a maior de todas as mensagens. Essa é a mensagem de toda a Escritura, de Gênesis a Apocalipse. Essa é a mensagem e é o grande intuito das Escrituras. Antes de tudo, a Bíblia é a mensagem de salvação para o povo de Deus. E é nela que nós devemos crer e estarmos fiados, fundamentados, bem firmados para que faça sentido viver para Deus. Meus irmãos, tem hora que eu fico decepcionado na minha própria casa, na maneira com que eu falo do Evangelho, seja para Bela ou para Cecília, na hora que nós estamos lendo a Bíblia. Sabe por quê? Porque às vezes a gente fala dessa mensagem como se fosse um conto de fadas. Às vezes nós falamos dessa mensagem dentro do nosso lar como se fosse só mais uma mensagem, assim como a mensagem do Jornal Nacional. Não é. Nós temos que vibrar com isso. Meus irmãos, isso tem que acelerar o nosso coração. O Senhor me salvou. O Senhor me redimiu. O Senhor me reconciliou com Ele. Eu que estava nas trevas fui transportado para o reino do Filho do Seu amor. Isso deve mexer conosco, inclusive na hora que a gente anuncia pra, dentro do nosso lar, essa mensagem. Isso tem que mexer conosco. Isso tem que nos sacudir. Isso tem que fazer com que louvemos o Senhor com toda alegria. A graça do Senhor nos basta. A graça do Senhor é melhor que a vida. Como diz o apóstolo Paulo, melhor seria morrer, infinitamente melhor seria morrer e estar com Cristo. Mas se é para viver na carne, que seja para anunciar essa verdade, que seja para servir o nosso Deus, para exaltar o nome dEle. Quando eu falo isso, deixa eu só fazer um parênteses, estou falando que você vai me ver só pregando por aí. Viva a vida segundo a mensagem do Evangelho. Ela também vai fazer parte, você deve pregar ela, mas viva tudo que você viver segundo a mensagem. Ame sua esposa como Cristo amou a igreja, porque você entende como Ele te amou a igreja, a ponto de dar a sua própria vida. Perdoe aqueles que te fazem mal, como o Senhor Jesus te perdoou, porque você não merecia, mas por graça Ele te perdoou. Perdoe inclusive a sua esposa ou seu marido, quando ele pecar contra você, porque você não merecia e o Senhor Jesus te perdoou. E faça como o Senhor Jesus, que encarnou e veio, Ele, o Verbo encarnado, para anunciar a mensagem, Ele mesmo era a mensagem, anuncie dentro da sua casa. Entendendo essa mensagem, certamente você anunciará para o mundo. Para o mundo onde você estiver, você vai anunciar. O Evangelho, pessoal, esse Evangelho maravilhoso, gracioso, ele exige de nós uma coisa, uma coisa. Ele exige arrependimento e fé. Não há nada que você possa fazer. Não é você que cumpre o Evangelho. Não é você que vive o Evangelho, você vive segundo a mensagem do Evangelho, mas quem viveu essa mensagem, essa mensagem se trata do que Cristo viveu e do que Ele fez por nós. Agora, o que Ele exige de nós é arrependimento e fé. Creia nessa mensagem. Fale dela para que seus filhos creiam, para sua esposa, para que ela creia dia após dia. Fale todos os dias dessa mensagem. Levante-se e quando você botar o pé fora da cama, lembre-se: Cristo morreu por mim. E vá viver o seu dia sabendo que Cristo morreu por você.
que Cristo levou sobre si o seu pecado e agora você tem vida, você que estava morto. Então ele exige arrependimento e fé. E ele produz, percebam a diferença, exige arrependimento e fé. E a partir do momento que você se arrepende e crê nessa mensagem, essa mensagem produz algo no seu coração, que é a obediência aos mandamentos do Senhor. Vou chover no olhar, já disse isso aqui várias vezes. Vai fazer sentido viver a lei de Deus a partir do entendimento e da fé genuína no Evangelho. E dentro dos mandamentos de Deus eu coloco a grande comissão. Vai fazer sentido pregar o Evangelho para outros. Aí sim, pessoal, firmados no Evangelho. João Vitor, Rebeca e Joãozinho, Júnior, vocês vão sair para pregar para os vizinhos. Vocês vão ter prazer nisso. Vocês vão falar, Deus veio por graça. Eu não estava procurando Deus, ele veio ao meu encontro. Eu vou ao encontro, eu vou ser instrumento de Deus para um encontro de pecadores. Aí vai fazer sentido. Aí quando você tiver o seu almoço de família, você não vai se calar envergonhado, mas você vai criar pontos, você vai perceber. Quando você menos perceber, você vai estar falando do Evangelho, porque você vai estar cheio dessa verdade. É o que vai acontecer. Quando olhamos para Atos dos Apóstolos, irmãos, e é um livro que eu amo nas Escrituras. É engraçado, se eu tivesse falado de Gatos, eu ia falar alongado. Se eu tivesse falado de Deus, eu ia falar alongado. Mas é um livro fantástico nas Escrituras, Atos dos Apóstolos. E o que é fantástico? Porque mostra, depois da ascensão do Senhor Jesus, depois que ele assunto aos céus, ele passa o bastão para os apóstolos, para os presbíteros, para a igreja, para os discípulos dele, e eles continuam a missão do Senhor. Nós vemos a igreja em missão. Nós vemos a igreja alcançando o mundo em Atos dos Apóstolos. Nosso tema aqui. Olhe para Atos dos Apóstolos, vocês vão ver famílias, homens, mulheres, alcançando o mundo com essa mensagem do Evangelho. Mas é interessante, porque só depois que esses homens, os primeiros discípulos, principalmente, você vê claramente que só depois que eles entenderam a mensagem do Evangelho de maneira plena, é que eles saíram a pregar com intrepidez. Só depois que entenderam. Antes de entender de fato a mensagem do Evangelho de maneira plena, eles estavam acuados e temerosos. Mas quando o Senhor ressurreto aparece para eles e eles entendem que o reino para o qual eles vivem não diz respeito ao reino terreno que eles imaginavam que era. Quando eles entendem que eles vivem agora para o reino eterno, que ninguém pode tirar eles da mão do Senhor, e que eles têm garantia de vida no nome do Senhor, ainda que eles morram, eles viverão. Eles saem a pregar o Evangelho. Eles saem a anunciar. Eles não têm medo da morte. O que é a morte? Nós não devemos temer aqueles que podem matar o corpo, mas aqueles que podem matar a nossa alma e lançar alma no inferno. Matar o corpo e lançar a alma no inferno. Eles entenderam essas verdades, eles saem a anunciar. Se nós entendemos, nós anunciaremos. Se nós entendemos, nós viveremos segundo essa mensagem, como esses homens de Deus viveram. E eu queria encerrar com uma simples citação. Uma simples citação. Também do Furibaldo, neste livro precioso. Precisamos continuamente, saindo com isso em mente hoje daqui, pessoal. Precisamos continuamente lembrarmos a nós mesmos, às nossas famílias, da mensagem centrada em Cristo, na cruz e na graça. Lembrem do Evangelho todos os dias. E nós evangelizaremos o mundo certamente. Vamos orar? Oremos. Senhor Deus, amado Pai, louvamos o nome do Senhor, Deus. Louvamos o nome do Senhor pela Tua palavra, que é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. Te louvamos, ó Deus, porque como famílias que querem agradar o Senhor, ó Deus, precisamos conhecer o Evangelho da graça. Como famílias que querem agradar o Senhor verdadeiramente, viver uma vida de adoração e de missão, ó Deus, precisamos pregar diariamente para nós mesmos o Evangelho, Pai. Precisamos relembrar do que o Senhor fez por nós. Devemos relembrar quem éramos, Pai. Quem somos e o que o Senhor fez, ó Deus. E que o Senhor nos transforma, e que o Senhor está nos santificando, que o Senhor nos justificou, que o Senhor, no Senhor, seremos glorificados, ó Pai. E que essa verdade da salvação em Cristo
mude a nossa maneira de enxergar esse mundo, que assim como a cosmovisão dos apóstolos foi transformada ao entenderem plenamente a mensagem do Evangelho, que nossa maneira de enxergar o mundo, ó Pai, a vida, seja transformada a partir do entendimento do Evangelho, ó Pai. Oh Deus amado, que essa mensagem de redenção, que permeia toda a Escritura, seja vista por nós ao passarmos as páginas de nossas Bíblias do nosso lado. Que preguemos para nós mesmos, para os nossos filhos, que eles vejam quão grande salvação receberam na pessoa de Jesus Cristo. Ó Deus, e que a partir disso, aqui na IPG 2, tenhamos famílias que evangelizam o mundo, Pai. E que essa mensagem tenha um grande alcance. E os teus eleitos sejam alcançados, ó Pai, sejam salvos, regenerados por meio de nossas vidas, de nossas famílias, da nossa igreja. No nome de Jesus. Amém. Amém.